Ah. É isso aí. Eu me chamo Luiz e eu vou agora começar mais uma live. Agora, aqui pelo lá no Instagram. Vai ficar gravado lá. Deixa eu me apresentar. Eu me chamo Luiz. Eu tenho um canal no Facebook que chama-se Corrida é Saúde. Nesse universo aí da corrida de rua, tá? Eu sou um praticante aí há mais de 2 décadas. E o meu propósito aqui é fazer com que você tenha o interesse em começar a praticar uma atividade física, tá bom? Bom, vamos dar início então aqui à live. Essa live minha hoje eu vou falar sobre. O título dela tá aqui, ó, Prevenção e Saúde. Ou, né, saúde é prevenção, eu quero dizer. Tá bom? Então, o requisito, né, vamos dizer, a condição para que você possa ter saúde, né, eu parto desse princípio que é a partir de uma prevenção. Agora, o que é prevenção, né? Como se faz prevenção? Bom, é isso que eu vou trazer aqui para você aqui nessa minha live aqui de hoje, tá? Já quero agradecer você aí que me acompanha aí nas redes sociais, né? Nas minhas lives aí também que eu faço aí durante o dia. Você que quer deixar aqui a sua curtida, o seu comentário, isso me ajuda muito. Você quer deixar alguma sugestão também aí? Para mim também é muito importante, tá ok? Então vamos lá. O que é prevenção? Com relação à saúde, prevenção é aquilo que você, é uma atitude que você tem já que ela vai, como diz, ela vai prevenir. É uma atitude que você antecipa algo que vai ainda acontecer. Isso quer dizer, vamos dizer, dizendo numa linguagem simples, prevenção é isso. Prevenção é você se antecipar. Exato. E na saúde, ela se encaixa de uma maneira, como diz, ela anda, aliás, junto com a saúde. Eu vou mostrar aqui para você. Ela anda ali, de mãos dadas aí com a saúde. Por que, então, que ela anda de mãos dadas aí com a saúde? Porque para você conseguir ter, como diz outro, uma qualidade de vida para você, para que você possa, você jovem, homem ou mulher, eu falo, você, digamos, você que não tem, digamos, um hábito, digamos, você tem um hábito aí de você ingerir aí, digamos, vou colocar aqui, muita gordura, essa gordura hoje aí, essa gordura hidrogenada, ou a gordura processada. Você tem esse hábito, você tem esse costume toda a vida. E isso está lhe causando alguns. Isso está ali atrapalhando a sua saúde, isso está lhe trazendo alguns, como diz, alguns transtornos aí dentro da sua saúde. Ou você, normalmente, como eu falo lá, você que tem o hábito já. De consumir o açúcar em todas as suas formas, tá bom? O açúcar e chocolates em todas as formas, tá? Ou você que tem também o hábito, deixa eu dizer para você, o hábito de não beber água devidamente como você deve beber. Isso. Então, deixa eu dizer para você, mudar um hábito desse e voltar, como diz outro, e mudar um hábito desse, você tem que ter atitudes que entra, atitudes preventivas. Primeiro, você tem que conhecer, digamos, que você está aí consumindo muita gordura processada que vem nesses alimentos aí que são ultraprocessados.
Sabe aquele salame? Vamos dizer assim, aquele vem muita gordura processada também. Enlatados, que hoje a medicina recomenda para que a gente troque esses produtos enlatados por produtos in natura, produtos naturais. Você faz essa mudança tomando uma atitude preventiva, como eu falei. Mas como você faz? Primeiro, identificando, através do quê? Do conhecimento. Através do conhecimento. Não, eu sou uma pessoa que eu consumo esse tipo aqui de produto, isso aqui, isso aqui, isso aqui está me fazendo mal. E, cara, eu vou procurar mudar isso aqui. Aí como que eu faço? Eu mudo por conta própria? Não, não dá. Não dá. Eu vou mostrar para você. Eu vou estar mostrando para você que quando você quer mudar por conta própria, dificilmente, deixa eu explicar até, dificilmente por conta própria você consegue. Se você não tem a ajuda, se você não tem o acompanhamento, acompanhamento aqui eu já vou dizer já, é o acompanhamento é de um profissional médico, de um profissional da área para poder lhe ajudar ali, a você, como diz, fazer hoje essas dietas, né? Dieta até está relacionado ao emagrecimento. Não. Aqui é dieta para você mudar a atitude primeiro. Eu estou dizendo aqui, está colocando, para você deixar de consumir alguns produtos que estão lhe fazendo mal. Isso aqui está ao seu alcance. Está ao seu alcance. Então você pode ir aí de repente, consultar aí algum livro que fala sobre como que eu mudo, de repente, para me comer, deixar de comer, deixar de ingerir muito açúcar, como eu falei para você. Ou você pode entrar aí num grupo, numa comunidade, né? Num grupo, numa comunidade de pessoas que também, né? Estou lhe falando aqui de pessoas também que não consomem açúcar. Pessoas que estão aprendendo como beber água. Como beber água, como ingerir, beber água o suficiente. Eu vou falar aqui para você dentro dessa live. Mas então, como você faz? Deixa eu falar. Pois então, eu tenho, primeiro, deixa eu falar para você, eu tenho um e-book que eu já vou estar disponibilizando, colocando à disposição de todos aqueles que querem fazer essa mudança aí de hábito, que é essa atitude preventiva. Primeiro, eu vou lhe ensinar ali de uma maneira fácil, simples. Aqui nessa live hoje, eu vou te dar algumas pílulas, como de pílulas, são pílulas, algumas dicas para você fazer. Então, vamos lá, vamos no produto. Vamos no primeiro produto, talvez. Vamos pegar aqui. Você não tem costume tomar água. Luiz, eu não tenho costume tomar água. Como é que eu faço? Primeira recomendação. Como eu falei, você já conhece, você já tem consciência, né? Você tem consciência, você tem a atitude, né? Ter consciência é ter atitude. Então, atitude, você quer. Então, o que você faz? Não, então tá bom. Deixa eu dizer para você. Quanto de água primeiro que você deve fazer? Quanto de água você deve tomar aí por dia? Eu vou te dar duas dicas. Anote aí se você estiver me ouvindo. Anota. Anota. Pega caneta e papel e anota. A primeira dica que eu vou dizer para você. Você vai pegar o teu peso hoje que você tem. Digamos que você pesa 70 quilos. Você vai multiplicar por um número 0,35. Isso aqui vai dar 7 vezes 5, 35, vão 3. 7 vezes 3, 21. 2 litros e 45 de água você tem que tomar por dia. Mas, Luiz, tomar 2 litros de água por dia eu não dou conta. Eu também não dava conta quando eu comecei, tá? E conheço muita gente também que não dá conta. Tá. Deixa eu falar para você. Primeira recomendação. Aqui que você deve estar pensando, Luiz, mas isso é da sua cabeça que está falando? Não, não é da minha cabeça. Tá, opa, voltou aí, tá? Tem hora que tá. Esse link que eu estou com aqui, o Apple,
Tá? Ele está dando, às vezes ele para coisas mesmo da ilha, como diz o outro, coisas da nossa vida real que a gente faz, né? Estou ao vivo aqui, ó, 1h15 dessa terça-feira. Então vamos lá. Quem recomenda isso é uma organização chamada OMS, Organização Mundial da Saúde. Ela recomenda que todo ser humano, salvo criança, as crianças, recém-nascidos, tá, vamos dizer, mas os adultos devem tomar no mínimo 2 litros de água por dia. Vai lá, que isso aí às vezes você vai pegar, é uma recomendação da OMS. Talvez de 10, 20 anos atrás. Hoje já ela está atualizando a informação dela. Hoje ela recomenda, como já está nesse nível aqui, ó. Eu que tenho 70 quilos, eu tenho que tomar 2 litros e 45 de água por dia. Eu tomo isso aqui por dia. Como é que você vai começar a tomar? Sendo que você não toma. E quando eu falo, é diário, tá? Depois eu vou explicar isso aqui para você, vou te dar umas dicas, tá? Como é que você vai começar a fazer? Você vai começar a tomar água. Você vai primeiro, você vai saber quais os períodos você pode também começar a tomar uma quantidade. Não é tomar 2,5 litros. Aí você está na tua casa, você está se preparando para sair. Vai lá. Deixa eu dizer para você. Você toma aí 2 copos de água, não precisa ser muito. Você está tomando teu café da manhã, está lá com teu filho, tua esposa, papapá, você mora com a tua mãe, teu pai e tal, tá lá, tá sozinho. Lembra lá, ó, o Luiz falou para mim que é bom eu tomar aí 2 copos de água de manhã. Beleza. Tomou 2 copos de água? Beleza. Aí você vai sair para trabalhar. Você vai de ônibus. Você pega a tua garrafinha de água. Pega a água que você tem da sua torneira, aí da sua torneira, que você trata ela, que tem o teu filtro. Você tem um filtro, beleza, maravilha. Você vai lá, enche aquela garrafinha aqui, ó. Olha uma garrafinha aqui, deixa eu te mostrar aqui, ó. Aqui cabe 1 litro e pouco de água. Eu tomo 3 dessa por dia. 3 dessa aqui. Eu não procuro tomar mais. Depois eu vou simplificar isso aqui para você. Você não precisa tomar nem mais e nem menos. Você precisa tomar o ideal. O ideal quer dizer a quantidade certa. Nem mais nem menos. Tá? Então você vai lá, você tomou 2 copos de água quando você saiu da tua casa, chegou no teu trabalho, você trabalha, lá dentro tem gravação, tá? Voltou aqui, ó, tá? Estou aqui ao vivo e a cores. Então vamos lá. Água, né? Quase todo trabalho. Então você toma, divide. Dá para tomar 1 litro de água? 1 litro de água compreende aí 5 copos de água. 5 copos de água, talvez até menos. 4 copos de água vai dar 1 litro de água. Esse copo americano. O americano, esse, pode medir. Coloca no teu, não quer saber 1 litro? Você pega 1 litro de água, coloca quantos copos? Talvez dá dois, três, dependendo do tamanho do copo. Dois, três, quatro. Mas aquela garrafinha de água tem 500 ml. Por isso que eu falo para você que vai dar mais. Então tem que ser 2 garrafinhas daquela para dar 1 litro. Você vai lá, toma. Qual os seus 4, 5 copos de água? 1 litro com mais, você tomou 2, vamos colocar 1,1 litro aí. Aí você volta para casa. Voltou para casa? Você vem, como diz, bebendo também durante o trajeto seu de volta. Chegou em casa, tranquilo, aliás, aquilo, sentou, tal, vai descansar, vai fazer, vai tomar um banho, tal. Depois toma água antes de você dormir. Para você não tá com o seu aparelho, como diz, a sua bexiga com ela um pouco mais cheia, para você não ter que dormir com aquela bexiga. Então toma antes já. Qual o horário que você tem costume de dormir? Veja qual horário. Toma 2 horas antes. Beleza? Isso vai estar no meu e-book.
Mas, Luiz, é assim que começa. É assim que começa. Deixa eu te dizer uma coisa. Beber água, você tem que conscientizar. Deixa eu falar para você que você vai. É uma regrinha de ouro. Conscientiza disso. Essa regra, grava isso que eu vou te falar. Você, eu e todos nós, 70% do nosso organismo, para ele funcionar bem, precisa de água. E todo dia. Todo dia. 70% dele para funcionar bem. Para funcionar adequadamente. Adequadamente. Para os seus rins funcionar bem, sua bexiga, a sua uretra, o seu pulmão, seu estômago, seu coração. Aqui, ó, a cachola nossa, a nossa mente. Nós precisamos de água também, sabia? Sabia que os nutrientes levam aí. Eu vou falar depois para você, leva a nossa corrente sanguínea, leva para lá. O coração bombeando, leva para lá. Tá? Lembra disso. Você precisa de água. Você precisa de água de. Você precisa de beber essa quantidade de água todos os dias. Isso vai trazer para você uma segurança. Eu estou consumindo. Eu consegui atingir a minha meta hoje. Tomei os meus. Que seja lá. Se você tem 50 quilos, 50, às vezes você que é do sexo feminino, você multiplica mesmo aqui, ó. 5 vezes 5, 25, 5 vezes 3, 15. 1 litro e 700 de água. 1 litro e 700. Por todo dia aí você vai ver, é menos, cara. Um dia você tomou menos. Tal. Compensa no outro. Lembra lá. Vai fazendo essa conta na tua rotina. E aí depois eu vou. Aqui, eu quero que se você entrar nessa live, deixa seu nome. Fala para mim, Luiz, eu comecei a fazer aquilo que você me pediu. Tá? Recomendou que era tomar água todo dia. Estou me sentindo melhor. Você vai me falar como você está se sentindo, tá? Você vai falar. Bom, vamos lá. Prevenção. Como é uma atitude preventiva? Eu já te falei uma. Atitude preventiva para a saúde. Mudar daquela maneira que eu tinha de não ingerir água, o ideal, a quantidade ideal, para começar a tomar. Isso vai levar um tempo, tá? Para que você possa sentir os benefícios que você ingerindo água vai te ocasionar. Você vai ver, cara. Você vai me descrever. Você vai ver os benefícios. Eu vou trazer benefícios de você. Olha, olha, a água te deixa mais calmo. Calmo. A água regula a sua temperatura. A sua temperatura né? Coloquei lá no Instagram, essas minhas, quando tiver dando isso aqui, eu vou passo para outra live, só para dizer para vocês. Porque, claro, você que está me assistindo, você precisa e tem que ter a melhor qualidade aqui de vídeo, de áudio, para que você possa aproveitar, né, cara? Eu tenho que oferecer isso para você. E é isso que eu quero, oferecer para você isso aí, tá? Um serviço de qualidade, um serviço que você merece ter, tá? E é isso que eu quero passar para você. Então, vamos lá. Como é que você muda? Agora vamos pegar um, cara. Vamos pegar aquele, um assim, ó. O açúcar. Como é que eu começo a diminuir? Deixa eu primeiro falar. Eu começo a diminuir a quantidade de açúcar que eu como. Como eu fiz. Vou dizer para você. Vou aqui te dar algumas dicas, mas aquela principal. Sabe a primeira? Com esse líquido que eu falei para você começar a ingerir aí, ó. A água. É um ótimo produto para você deixar de comer muito açúcar. Toma água para você ver se você não vai muitas vezes deixar de tomar água. Você vai ver. Eu já tô te antecipando. Estou falando, a água vai te ajudar. A água vai ser, a água é um, é um,
é uma ferramenta para ajudar você a não sentir a vontade. Por quê? É lógico, o paladar, meu amigo. Você tá, como é que você sente vontade do açúcar? Deixa eu te falar uma coisa. O açúcar, na sua forma de produto, o açúcar, porque nós temos o açúcar também presente na batata, na beterraba, nas batatas, na cana de açúcar, no arroz e numa infinidade de alimento. Alimento natural tem. Esse açúcar também, você também tem que aprender. Tem pessoas, eu vou falar lá no meu canal, tem pessoas que têm que diminuir a quantidade de arroz por causa da presença do açúcar. Porque ele é o quê? Eu vou falar, ele é, talvez é um diabético. E ele vai no médico e o médico fala para ele, olha, você é diabético? Então você já sabe que é. Então deixa eu falar para você. Você tem que... Você vai ter que fazer a ingestão de um outro tipo aí de alimento, desse alimento açúcar. O arroz integral... Tá entendendo? Então, isso. Mas como... Meu camarada, ó, voltou aqui. Deixa eu falar para você. Eu comi açúcar que você não faz ideia. Fala doce, pirulito. É, sabe aqueles canudos? Deixa eu falar para você. Aquele canudo, que é um canudo mesmo, que... de sorvete, sabe aquele que coloca, tá, coloca bola de sorvete ali dentro? Aquilo ali vinha com... Eu comia tudo aquilo. Doce de leite. Que a composição dele, mas hoje eu sei, quem fazia aquilo era um casal de tios meus. E, aliás, doceiros de primeira qualidade. Por isso que eu comia muito. Doce de amendoim. Era coisa que você já comia só de olhar. Nem... O cheiro, então, você já estava comendo. E comprando, porque é vendido. Era vendido. Eles vendiam lá, papapá, né? Então, vamos lá. Deixa eu falar para você. Não parava nesse dor. Falei bala, pirulito. Pé de moleque, canudo, doce que tinha lá, aqueles, tudo sem mais nada de tipo de doce. Refrigerantes, já tinha naquela época lá, tinha já, refrigerantes, tinha. Sorvetes, tipo de sorvete, tem açúcar, não tem, né? E é muito, muito açúcar. O que mais? Cara, era muita coisa, eu ingeria de açúcar. Deixa eu te falar dos prejuízos que eu tive com ele. Primeiro prejuízo que eu tive primeiro eu vou falar para você, o açúcar é um ótimo produto para que você acabe com a sua arcada dentária. Primeiro, cáries, depois com a sua proteção da sua dentina, que é a proteção que nós temos no dente, quem tem os dentes naturais tem uma proteção aí da dentina, que tem a gengiva, que vai chegando, depois tem a raiz do dente. O açúcar vai corroendo tudo isso aí. Eu estou te descrevendo aqui para você ver o quadro, cara. O açúcar não é brincadeira, não. E aí, o primeiro prejuízo que eu mais tive foi isso. Tá, vamos chegar até a mudança daqui. E eu tive prejuízo e dei prejuízo financeiro para os meus pais, porque eu tinha uma dentição toda natural e dentes maravilhosos. Eu tenho uma foto minha de quando eu tinha meus dentes, cara. Eu tô falando isso aqui para você não queira, e depois você vê hoje que você, o que o açúcar provocou em você. É brincadeira. E falo para você ter seus dentes natural é um sinal de saúde. Saúde. Saiba disso. Ter seus dentes natural, cara. Ainda, a raiz deles, os dentes natural, é um sinal de saúde, desde que você cuide. Como de naquela época a gente não sabia o que é passar um fio dental. O que é escovar dente? Eu escovava dente tomando refrigerante, meu camarada. Deixa eu dizer para você. Tomando refrigerante. Sabe aquele, o famoso Quisuco? Aqueles? Tomando aquilo lá. Adoçava com esse açúcar que tem aí não vou falar a marca, não, para não fazer propaganda. Eu limpava a boca tomando aquilo ali, cara. Você não imagina.
Você não imagina. Deixa eu falar para você uma coisa que eu tive também, que talvez algum de vocês que estiver assistindo, você vai ver. No meu caso, chegou ao ponto de eu tive que fazer uma cirurgia chamada uma gengivotomia, que é, sabe para quê? Para cortar uma gengiva que ficou saliente devido a tanto detrito e sujeira que acumulou na minha gengiva. Não escovava dente. Limpar, então, nem sabia. Na época lá não tinha, igual nós temos hoje. Hoje nós temos uma informação e exemplos hoje bem maior. E olha para você ver que nós temos essa quantidade aí de pessoas hoje que não têm saúde bucal. A saúde começa pela boca, por aquilo que nós ingerimos e pelo trato que nós damos na boca. Sem saúde bucal, você não tem saúde. Por onde que entra o alimento que você ingere? Pela boca. Pela boca. Então, isso. Então, vamos lá. Falei meu caso aqui. Como é que você diminui? Aí depois lá, passados anos, quando eu comecei, talvez você está querendo saber como é que. Ô Luiz, como é que foi? Porque eu também continuei ingerindo muito açúcar, mesmo de bovinho, depois. Casei, tive filhos, né? A minha esposa teve filho, não eu, né? E aí virei pai, virei avô, cara, virei avô, tal, do meu neto Luca. E aí, mas aí antes deles, antes disso aí eu comecei a. Eu escolhi, deixa eu dizer para você, eu escolhi tirar alguns alimentos, cara. Chegou um ponto que eu falei: quer saber? Não quero ficar consumindo açúcar do jeito que eu consumo aí, não, cara. Na minha casa já. Primeiro comecei com refrigerante. Deixa eu te dar uma dica. Eu falei, vou por um, onde que é aquele que, né? E troquei por um, troquei por suco. Suco, talvez esse suco é de caixinha, que a gente comprar depois fazendo suco em casa. Você vê a maneira que você pode. Então, primeiro, comecei. Eu fui cortando refrigerante para dizer a verdade para você. Eu tomo de vez em quando, tomo. Não vou citar o nome aqui, mas é uma vez ou outra. Eu diminuí basicamente, mas drasticamente. Deixa eu dizer para você. Comecei com ele. Depois foi os doces, então cortei. Cortei esses aí, as latas de doce de leite, lata. Você tem lá aquele negócio lá que tem, que eu vejo aqui em casa também, vamos ver lá o que faz lá, o leite moça, aquele lá, eu bebia no bico. Só para você ter ideia. Colherada, vamos dizer, é modo de falar, né? Tomar na boca, né? Tomava de colherada, um daquele saquinho, aquilo a mãe em casa não podia nem comprar aquilo para mim, que eu devorava aquilo, devorava. Você vai entender isso depois, faz parte de um quadro. Deixa eu dizer para você, depois você vai entendendo, você vai compreendendo como que é. Então vamos lá. Você começa pelo refrigerante. Depois você vai cortando aí, você pode entrar aí, escolhe um daquele que talvez ainda não seja. Deixa eu dizer para você, o barra pesada, como diz o aquele que como diz, você treme. Quando você vê talvez um chocolate na sua frente, um quindim, uma taça de sorvete, aquela com marshmallow. Eu tô descrevendo mesmo para você ver, cara, de com marshmallow, com tudo aquilo que aí não dá, aí não dá. E não dá mesmo, não dá, nem para mim. Mas você vai ver, é um aprendizado. Não é assim, ó. Não é assim, ó. Talvez você esteja falando, mas esse cara falando dessas coisas, cara, olha, assim. E aí vai, então você escolheu. Desse, vamos parar por aqui. Você vai estabelecer, você vai falar. Bom, fato passado lá. Esquece aquilo lá. Isso é bom, tá? Depois eu vou falar disso aí. Esquece aquilo lá, já passou. Cara. Acabou, acabou. Relembra. Relembra como eu faço aqui com você, para você. Você nunca
Deixa eu falar aqui, ó. Eu tenho que. Eu tô indo para, né? Eu tô indo aqui, eu tenho um tempo que eu tenho que fazer aqui também, logicamente, também aqui para vocês que estão me ouvindo também. Desde já, eu já agradeço já você estar aqui comigo, tá? Você que é daqui de São Paulo, que é fora, seja daqui, de qualquer lugar, né? De qualquer localidade desse nosso país aqui, desse nosso Brasil. Então vamos lá. Você vai pegar então o refrigerante. Quanto você toma de refrigerante aí por dia? Será que não dá para diminuir, digamos, 2 copos? Tem que começar pequenininho, cara. Deixa eu dizer para você, a mágica é começar pequenininho. Não cai naquela de como diz o outro, eu vou cortar. Você não vai conseguir. Já vou falar para você, de antemão, você não vai conseguir. Eu como uma lata de doce. Vê se você come só, vê se você consegue, pelo menos, diminuir uma colher. É isso aqui que eu tô falando para você, cara. Se você é daquele cara que come um bolo inteiro, tenta pelo menos diminuir um quarto dele. Um quarto, um meio, um terço dele. Pelo menos uma parte. Aquilo ali, você vai ficar sem comer. Que é aquilo. Quando o estômago já tá cheio, aí você já não aguenta mais, vê se você para, pelo menos ali. Porque aquilo vai criar em você, na sua mente, que você conseguiu. Meu, mas eu consegui não comer aquele último pedaço de bolo. Sabe aquele último copo lá da Coca-Cola que tinha lá? Eu parei, eu consegui ficar sem. Tomei quase 1 litro, mas ó, restou quase 1 copo, eu parei naquilo ali. É assim que começa. É assim. E aí você vai. Se você continuar, deixa eu dizer aqui uma palavrinha, anota ela. Ela vai estar no meu e-book. Anota ela, deixa eu falar para você. Primeiro eu vou falar duas palavras que talvez quando você começar, tá? Que não, que primeiro eu vou falar aí das palavras. A tal da vontade. Já escutei muito isso. Eu também já falei muito isso, viu, gente? Eu tenho muita boa vontade. Eu sou uma pessoa muito motivada. Não vai te segurar em nada. Eu sou um cara que tem a maior boa vontade do mundo. Não vai adiantar. Deixa eu esclarecer para você. Anota a palavra que eu falo que vai fazer a diferença. Anota, anota isso aí. Uma palavra chamada comprometimento. Compromisso. Não, compromisso vem de comprometimento. Tudo na vida que você se compromete. É assim. Essa palavra, sim. Essa você. E vai demorar para você. Vai demorar até eu. Ixi, cara, leva um tempo. Até você assimilar ela. Deixa eu falar para você. Até essa palavra comprometimento já fazer parte de alguns hábitos. Essa outra palavra, não se preocupa com isso agora, não. Precisa anotar, não. Mas o comprometimento eu queria que você anotasse. Até isso fazer parte de um hábito seu. Cara, mas começa assim. Tá bom? Da água, a água começa tomando pouco. É pouco. Se você não tem o costume, digamos, você, uma pessoa, uma mulher, né, um sexo feminino, que precisa tomar 1,7 litro de água, começa com pouco, cara. Não estou falando para você tomar isso tudo de uma vez, do almoço e depois. Eu estou te dando aqui opções e vendo qual o melhor que se encaixa para você. É um pouquinho aí no café da manhã. Você vai no transporte público? Não toma. Chegou no trabalho? Tem oportunidade de tomar um copo ou outro? Como eu falei lá, 4 copos ou 3? Toma. Lá no horário da tarde, toma mais um. Principalmente, deixa eu dizer, se você tem a bexiga solta, como eu também tenho. Deixa eu falar para você. Eu também, deixa eu partilhar aqui com você, tá? E mesmo assim eu tomo água. Mesmo assim eu tomo, cara. Não é por isso, tá? Já falei, você vai ver os benefícios que ela vai trazer para a sua saúde. Isso é prevenção. Isso é ato preventivo, cara. Então vamos lá. Aí eu falei depois do refrigerante. Vamos relembrar lá do refrigerante ou o bolo. Ou a lata de doce de leite mesmo, doce de leite que talvez você faz, você sabe fazer um doce de leite legal, você sabe.
Você pega os produtos e tal, e sabe fazer um doleiro. Eu sei, talvez você sabe, cara. E você gosta, mas aquilo ali começa, né? Depois de um certo tempo, né? Você lembra lá do que eu falei para você lá? O prejuízo começou primeiro na arcada dentária, depois vai para outras partes. Eu vou falar lá dentro lá do e-book, você vai saber. E meu camarada, e ela é rápida, hein? O açúcar é rápido. O açúcar é mais rápido do que eu, você imagina para ele começar a causar consequências. Consequências piores que você pode imaginar. Uma delas, o aparecimento daquela doença chamada diabetes. Aquela ali não é que é só o açúcar, mas é proveniente daquilo ali também. A diabetes pode, eles estão vendo se talvez em alguns casos ela pode ser hereditária. Tem alguns médicos que falam isso. Tem outros que não falam. Você desenvolve ela. A diabetes, ela faz parte das doenças silenciosas. Tem mais quatro também que você vai saber lá no meu e-book. O que que eu falo? Eu vou falar lá de uma outra coisa também que você tem que ter, que é do ato preventivo. Mas também é como eu falo, adquira o meu e-book que você vai saber. Eu estou indo aqui na alimentação, que é aquilo que pega, como eu falei. Alimentação tua, cara, é o que você ingere, o que você ingere na forma de líquido e na forma pastosa, na forma de alimentos, na forma aí que nós temos toda ela. Então, esses dois, acho que já dá para dar um exemplo bom para você, né, cara? Começa com aquilo. Isso aí é prevenção para você ter saúde. E o mais importante é você começar aí com essa quantidade de água e você ir aumentando. Volto a falar para você, você não precisa de tomar nem menos e nem mais do que a quantidade ideal que você tem que tomar por dia. Agora, é diário. É 1,7 litro, é 1,7 litro de água que eu tenho que tomar por dia. Um dia que você tomar a menos, a mais, não procura tomar mais. O efeito é a mesma coisa que você tomar 1,7 litro, e se você tomar mais, vai fazer o mesmo efeito. Deixa eu dizer para você, tá? Procura ir firmando esse procedimento. Isso ainda não é um hábito na sua vida. Esse costume é um procedimento que você vai assumir ele, como de através do seu quê? Comprometimento. Comprometimento. Com quem? Comigo? Não, com você. Vai encerrar aqui e não vai. Ó, voltou aqui. Então, isso. Eu te dei dos alimentos. Um produto na sua. Refrigerantes ou os doces enlatados na pasta. Estão falando que não está conseguindo se conectar. Eu tenho que passar o link, né? Tá? Então tá. Então isso aí. Comece com aquilo que fica mais fácil para você, cara. Tá bom? Isso. Primeiro, escolha um e comece aos poucos, tá? Depois eu vou falar mais para você. O meu e-book que chama-se Mudar Hábitos, eu vou estar disponibilizando para você já essa semana. O e-book vai vir numa linguagem simples, prática. Pequeno para você começar a ler, para você começar a entender isso que eu estou lhe dizendo. Você vai começar como fazer isso, implementar, quer dizer, colocar isso dentro da sua vida diária.
Deixa eu já falar para você, essas coisas aqui da vida real, né? Do campo de batalha, como a gente fala lá na nossa, lá no grupo que eu tenho, isso aqui faz parte daquilo, aquilo que a gente, né? São as tecnologias que a gente vai se acostumando, aprendendo, né? E procurando oferecer para você, como eu falei, o que tem de melhor. Muito obrigado, então, você que está trabalhando, um bom trabalho, você que vai para a sua refeição, uma ótima refeição para você. E, obrigado e até a próxima.